Senhor Kuklinski, o senhor se arrepende de algo que o senhor tenha feito? Distribuição Califórnia Filmes. O Homem de Gelo. Versão brasileira, Wood Video, São Paulo. Baseado em fatos reais. Restaurante Panos, sanduíches, massas, pratos combinados e hambúrgueres. 29 de abril de 1964, Jersey City, Nova Jersey. Sabia que é falta de educação? Convidar uma garota para tomar café sem ter nada para dizer? Tipo o quê? Eu sei lá. Foi você que me convidou. Então, o que você faz da vida? Eu copio desenhos para Disney. Jura? Qual é o seu favorito? Cinderela. É mesmo? É. E o que é isso? Ah, isso aí era para ser um símbolo demoníaco. Eu só fiz isso para impressionar. Impressionar? Isso te incomoda? De jeito nenhum. Você é uma versão melhorada da... De quem? O que você ia dizer? Não, você ia falar alguma coisa. Fala. Não. Você tem família aqui ou... Bom, eu tenho uma irmã aqui e um está. Irmão por aí, eu acho. Tá, mas não fala com eles? Não muito. Eles são péssimos de conversa. Bom, deve ser mal de família, então. A maioria das pessoas não tem nada a dizer. Não, eu... Eu não quis dizer isso, eu só fico nervosa perto de gente nova. Não foi minha intenção. Não? Tudo bem. Você é uma versão mais bonita da Natalie Wood. Eu não me pareço nem um pouco com ela. Para mim parece. Saúde. Eu achei que brindar com água dava azar. Eu não acredito no azar. Você é uma graça. Espero que sim. Desculpa, a minha tia vive atrasada. Se você quiser, não precisa esperar. Eu não me importo. Olha, eu me diverti muito hoje. Eu agradeço muito o seu convite. Se incomoda se eu ligar de novo? Por favor, liga. Isso ia ser ótimo. Ah, ela chegou. Boa noite. O que você faz? Negócios, eu sou empresário. Quero ver sua vez. Pergunta pro Terry, ele sabe. É, ele entrega fraldas. O que você faz? Eu e o Rich fazemos filmes pornô. É, copiamos. Terry, qual desses caras namora aquela menina, a Débora? Deve ser o Rich. Ah, é? É, conhece a Débora? Meu amigo Danny saiu com ela.
A menina esperou várias semanas para falar que só ia fazer sexo depois do casamento. Ei, oh, tenha o devido respeito, tá bom? Tá falando da futura esposa dele. Será? Ele tá tão desesperado? Vai. É. Bem desesperado. Porque quando se quer... Esse cara, não sei. Oh. Que jogada, hein? Tudo tem um jeito. Meu amigo... Bela atacada, Rach. Rapaz. Nossa. Oh. Ai, rapaz. Tudo tem jeito. Inacreditável. Não, o que é isso, cara? Ei, onde você acha que vai, hein? Qual é esse babaca que? De derrota pra eu cair de otário? Calma aí, amigo. Só me paga o que deve. Não, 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 não. Eu não vou te pagar nada, nada. Põe o dinheiro aí na mesa. É, melhor. Põe o dinheiro aí na mesa. E sai fora. Tá aí o teu dinheiro. Vai pro teu estúdio se masturbar com os teus amigos. Eu vou transar com uma mulher de verdade hoje. Nossa. Boa sorte com a tua noiva. Vai passear. Deixa quieto.14 de setembro de 1965, Elmer, Nova Jersey. Senhor Collins? Sim. Sua esposa e filha estão na recuperação. Estão bem. Obrigado, obrigado. Uhum. Posso vê-los? Me acompanhe. Tá. Dr. Harris, por favor, emergência. Estão aqui. Dr. Harris, por favor, emergência. Nossa. Eles estão dormindo. Meus parabéns. Você é pai. Enfermeira Jéssica, por favor, ir à pediatria. Pode falar. É o Rich? O que tá pensando? Você ainda tá aí? Ainda tem 7 caixas de filmes. Já me ligaram 2 vezes. Devem estar indo aí agora. Eu não tenho nada pra dar pra eles agora. Rich, o Roy DeMille tá com eles. Esse cara é louco. Família Gambino, vai por mim. Tá bom. Desliga o telefone e vai embora, ouviu? Tá bom. Qual é o nome do cara? Gino Lapron. Lapron? Vai acabar me culpando por atrasar a entrega. Foi você? Que tipo de pergunta é essa? Sim ou não? Foi você? Não. Você é o Lapron? Como é? Você é Gino Lapron? Não, ele não, Roy. Cadê o Gino Lapron? Ele não está. Abra essa porta. Não tem ninguém aí. Vai, abra a porta. Claro. Anda, você vem comigo. Viu algum filme bom ultimamente? Eu geralmente não assisto.
Eu não gosto muito de pornografia, mas tenho que atender meus clientes. O que você tem para nós? Bom, o Dino estava no prazo para o número 28, sabia? Ele não tem culpa se você mudou de última hora. Ei, ele está falando besteira. Não foi isso que eu perguntei. São 6 caixas de filmes. São 7. Temos que regular as máquinas para trabalhar a semana inteira. Se alguém avisasse que iam precisar do pedido antes... Eu te comprar. Você quer, é? Se tem alguma coisa para falar, fala na minha cara. Você ferra com a gente e ainda quer bancar o herói? Se eu trabalhar a noite inteira, estarão prontos amanhã. Ei, olha para mim, seu idiota. Tá dizendo a verdade? Vamos matar o cara. Dane-se lá. Baixa essa arma. Eu não tive culpa. Eu vou te ferrar. Calma, cara. Eu vou quebrar a tua cara. Como se chama? Rich Kuklinski. Sabe quem eu sou? Uhum. Então, se eu vim aqui, deve ter sido por um bom motivo. Eu não disse que não tinha um bom motivo. Eu só disse que a data... Você quer reclamar da tua vida? Você está falando com o cara errado. Você termina isso amanhã? É? Muito bom. Vamos dar o fora daqui. Aí. Estamos no Gemini Lounge. É no terreno perto da avenida. As cópias serão entregues amanhã. Não tem nada a ver com isso. O Roy quer falar com você. Vê se não falta. Tudo bem. O que a mamãe andou lendo, hein? Jornal do Imóvel. 4 quartos. Essa conversa é particular? É, e só ela tá falando. Bom, então não me interessa. Eu te acordei? Não, eu ia dar o peito pra ela. É? Tá, mas do que vocês estavam falando? Ela disse que não gosta de morar aqui. Ela quer 4 quartos indo mar. Bom, nossa filha tem bom gosto, não é? Você chegou agora? Cheguei. Não faz muito tempo. Chegou tão tarde. Como é que foi seu dia? Não foi bom. O que aconteceu com a sua mão? Ah, um idiota deixou umas latas de filme no chão e eu acabei caindo. Mas... o que temos aqui... Ah, é só a casa do vice-presidente Nixon. Ele colocou à venda. Quer dar uma olhada? Lógico. Por que tá rindo? Se a gente pudesse pagar um apartamento no subúrbio, já estaria muito feliz, Rich. Ia nada. Você me acha uma garota mimada, né? Não. Gosta de ser bem tratada. Não tem nada errado nisso. Eu gosto muito do jeito que você me trata. Thank you.
Obrigado. Gemini Lounge. O cara do laboratório tá aí. Mando ele subir? Não. Deixe ele esperando. Vem cá. Senta aí, quero falar com você. Fala, o que é? Você vai manter mesmo esse bigode? Por quê? Você não gostou? Não, só acho que não combina muito com seu rosto. É o seguinte. Está correndo um boato na cidade que você está usando meu nome outra vez. Não, eu... Não, não mesmo. Não mesmo? Não, era só para a Zona Oeste. Eu não queria ir lá negociar com eles achando que eu era um Zé Ninguém, Roy. Eu não posso usar Rosenthal, é judeu. Você não se respeita para usar seu próprio nome? É isso que te faz parecer fraco. Presta atenção. Você e eu temos uma história juntos. Isso é muito importante para mim. É muito importante para mim também. Tá? Não vai acontecer de novo. Tá, vamos ver o quanto esse cara aguenta. Anda, vamos levar o cara para passear. Kulinski... Joshua, encosta aqui. O nome é Kulinski? Kulinski. Como é que se pronuncia? Kuklinski. Como? Kulinski. Kulinski? É com K? É com C ou com K? K. É K. K é polonês, não é? Você então é polaco. Sou. É? Afasta do carro. Sai me fora. Dá um trocado. Sai daí. Sai. Oi, fora. Me dá um trocado aí. Ei, afasta! Cicoli, toma aqui. Vai lá e dá pra ele. Toma. O que que é? Vai, dá pra ele. O cara não vai durar uma hora nessa chuva. Isso aí é um maconheiro. Tenha compaixão. É época de Natal. Qual é, Roy? O que que eu posso fazer se ele é o infeliz? Tá, me dá isso aqui. Eu entrego pra ele. Era só o que faltava. Virar entregador de esmola pra vagabundo. Kuklinski. Kuklinski. Pronto, entregou. Tá bom. Entreguei pra ele. Já se sente melhor? É. Ficou mais de bem com a vida? Sim. Você fez uma coisa boa por alguém. Caramba, o frio deu até câimbra nos meus pés. É o espírito de Natal. Esse cara é frio que nem gelo. Qual é? Você deve sentir alguma coisa por alguém. Tem namorada? Sou casado. Mas parece que você não dá a mínima. O que você quer? Vou fechar o laboratório de pornô. Desculpe, mas você está desempregado. Se souber seguir ordens, você só tem a ganhar. Vai lá acabar com o sofrimento do mendigo. Se você tem coragem, agora é hora de mostrar. Mas que mão enorme. Você é lenhador ou alguma coisa assim? Não, eu sou polonês. Se importa se eu me sentar? Pode sentar. Só que tá meio sujo, hein? Não.
Que é isso? O que ele está fazendo? Cala lá? Cala a boca. Dá um tempo para ele. Aliás, eu vou dar uma tragada. O que está fumando? Maconha. Vambora. Você tá legal? Tô. Não é tão difícil assim, é? É? Eu sei que ninguém te obrigou a fazer nada, mas eu vou precisar de uma garantia da tua lealdade. Me dá a arma. E isso é pra você. O que você vai fazer é ser meu pau mandado. Eu vou sair cobrando umas dívidas, você vai dar os recados, seja lá os recados que forem. Mas se eu precisar de você, do Cicoli ou do Josh, vou entrar em contato com você, só por telefone público. E você vai fazer tudo o que eu mandar, sem perguntar nada. E só vai trabalhar para mim e mais ninguém. Entendido? Claro. Por favor, eu te dou o dinheiro lá em cima. Por favor. Por favor, te dou tudo o que você quiser. Eu agradeço pela minha linda esposa, Deborah. Ela é muito importante para mim e está esperando um filho nosso. De maio de 1975, Dumont, Nova Jersey. Oi, amor. Oi. Como foi seu dia? Ah, foi bom. Oi, pai. Você leva isso? Tá, eu levo. Só isso? É. Tá bom. Tá pesado? Ah, mas eu aguento. Como é que foi na escola? Foi tudo bem. Mas como vocês se conheceram? Ah, alugamos um barco. Jura? É, tipo um iate, daqueles barcos grandes, chiques, onde você pode comer e beber o que quiser. E eu tomando banho, ouvi uma voz na outra cabine, sabe? Uma voz chininha. Que falou, com licença, tem alguém na outra cabine. Eu fiquei trancada. Se quer saber, ela foi atrás de tinha mim. Tinha uma fila enorme para o banheiro das meninas. Como conheceu o Reed? Ah, nem se compara a história do banheiro de vocês. Eu acho que é muito boa. É? É, conta, vai. Tá bom.
Eu trabalhava do outro lado da rua. E Rich vinha me ver nos intervalos. E me trazia flores e doces. E tudo era muito estranho, porque eu não sabia quem ele era. E eu comecei a inventar muitas desculpas para recusar. Aí um dia, ele entrou lá de repente e me disse que eu estava cometendo um grande erro. E eu não sabia o que dizer, porque ele parecia tão convicto. Aí eu fugi com ele. Só porque ele não te deixava em paz? Não, porque ele sabia do que eu precisava mais do que eu. E agora até aí. Ele copia filminhos para corretora de câmbio. É, mercado cambial. Filminhos? Isso é gíria para filme pornô? Pornô? Vai ter que perdoar o Terry, esse imbecil. Quando nem eu nem o Rich estávamos lá, ele usava o equipamento para copiar pornô para Adele. Eu acho que não tem problema nenhum. Um pornozinho de vez em quando é saudável. Vocês são todos depravados. Aqui, olha só. As nossas meninas. Ah, olha só como cresceram. Essa é a Anabel e essa aqui é a Betsy que eu falei. Que lindas. Meu Rich. Ah, que lindas. O que é mercado cambial? Ah, é quando se observa o mercado, como qualquer mercado, uhum. E aí se avalia as tendências. Sim. Como desastres naturais ou tifo. E então ele tira vantagem da inflação e espera. É isso? É isso mesmo. Muito bem. Você tem todas as informações internas? Não. Os investidores tomam decisões. São eles que me pagam. Internos italianos? Não, esse não é de grife. Aliás, isto aqui é legítima seda chinesa. Bom. É chique, não é? Você que escolheu para ele? Com certeza não. É uma bela camisa, Terry. Realça seus pelos. Obrigado. Eu gastei muito dinheiro nessa porcaria. Que chique. Estava excelente. Muito obrigado. Fique com o troco. Obrigado, senhor. Já pagou? Já. E nem foi tão caro. Obrigado. De nada. O que você achou? Achei do quê? Da Olivia. Ela é legal. Como assim ela é legal? Bom, você parece bastante feliz com ela. Tá bom. Tá bom. Você quer que eu diga o quê? Ela não é meu tipo. Desculpa ter sido visto com a gente. Qual é o problema, Indino? Já esqueceu? Nem falava com uma garota se não desse o primeiro passo. Acho que sim. Você é meu melhor amigo. Verdade. Eu penso em você o tempo todo, querendo saber como vai. Sua família. Sabe, eu tomava conta de você. Agora eu tenho que ligar para sua esposa quando quero te ver. Sério? Eu tô ótimo. Tudo bem. Que bom. Desculpa. Olha, eu... Sério, me perdoa. Eu sinto sua falta, entende? Tá tudo bem. Me dá um abraço? Me dá um abraço. Um abraço. Por que você tá abraçando isso? Meu marido? Meu melhor amigo? Que papo é esse? Cadê a Olivia? Ela foi ao banheiro. Ela ficou trancada lá. Jura? 13 de fevereiro de 1976. Baixo lado leste de Manhattan. Aqui. Vê com os olhos. Essa é a mais pura que há. Pura, viu? É boa. Como eu disse. Pelo preço combinado? Sim, mas se quiser me dar mais dinheiro... Toma aí. Vamos contar. Não, não precisa contar nada não, cara. Vamos cair fora logo daqui, vai sujar essa coisa. Não, vamos contar. Volta pra cama. Ela teve um pesadelo. Isso não é justo. Tá bom. A gente continua depois. Paciência. Tá legal. O que aconteceu, gente?
Podemos dormir aqui? Tá bom. Hoje foram feitos os primeiros preparativos para a retirada total das tropas. O secretário de Estado, Henry Kissinger, declarou que irá requisitar fundos ao Congresso para promover a imediata. Eles vão voltar do Vietnã? Vão. Pai, o quê? A irmã Marjorie diz que é a vontade de Deus. O que é a vontade de Deus? As pessoas morrerem no Vietnã. Mas, pra mim, isso não tem muita lógica. Olha, filha, tem gente demais no mundo pra Deus poder cuidar de todo mundo. É por isso que nos cuidamos um dos outros. É, sua mãe tem razão. Deus não tem nada a ver com isso. Não tem mais nada na TV? Vocês têm escola, têm aula bem cedo. Coração de mãe. Deixa eu dormir com vocês. Hoje não. Vai dormir, filha. Bem, tá tudo bem. Vai. E sem pesadelos. Isso. Tá. Boa noite. Eu te amo. Te amo. Conte carneiros, é isso que eu faço. Vou tentar. Foi você que quis mandá-las para a escola católica. Eu fui coroinha, sabia? Ah, é? É. Vem cá. Oi, Jimmy. Oi, Josh. Quem tá lá em cima? O cara dos gambinos, Léo Marx. O Léo? É. Sabe de uma coisa, Léo? Um dia desses eu não vou mais deixar você entrar aqui. Tô começando a associar seu rosto com mais notícias. Salute. Só estou onde estou para fazer o que é certo, Roy. Salute. Ah, é? É assim que funciona. Pois é, sou eu que estou dando o recado. Não recebendo. Tá bom. Então, qual é o recado? O Rosenthal rouba meio milhão em cocaína e mata os entregadores. E você está sendo responsabilizado pelos cubanos. Como você soube disso? Como assim eu sou responsável? Bom, ele sai por aí usando o seu nome. De meu isso, de meu aquilo. Começa uma guerra e agora todo mundo acha que você está envolvido. Ele só estava tentando me ajudar, Léo. Te ajudar? Mas por sua culpa, ele pagou no seu lugar. Se quiser ser amigo dos gambinos, então seja honesto comigo. Eu entendo que você tem esse relacionamento com o Rosenthal. Mas os mensageiros que ele matou e roubou trabalhavam para os graúdos, Roy. Não perdoam nada. Léo, você está me pedindo para matar o Rosenthal? Por que faz uma pergunta se você sabe a resposta? Eu tirei o menino da rua. Eu o criei como se fosse meu filho. Mas esse é o problema. O garoto sai por aí dizendo para todo mundo que é teu filho. E eles responsabilizam o pai. Uns coitados que foram roubados. Quem é que liga? Se importa com eles? Mas essa não é a questão. Você entendeu? Eles vão vir atrás de você e o resto não interessa. Você não entende isso, não é, seu cabeçudo? Que droga. Entendeu o que eu te disse? Tá, entendi. Até quem você considera seus amigos irão atrás dele. Esse teu amigo, o Marty. O que tem o Marty? Ele já começou a espalhar por aí onde ele fica. Isso é uma grande encrenca de que não precisamos, Roy. Dê um jeito. Mas a propriedade está em Hoboken e ele está pedindo o preço de Atlantic City. Pai, temos que ir. Vão acabar legalizando o jogo lá. São residências, não cassinos. Você tem que entender, o mercado é dos proprietários. Você está lindo. Com os rumores, mas eu ainda prefiro essa gravata. Os preços vão parar na lua. Avisa que eu não vou pagar mais do que um e-mail. Coloca essa não daqui. Não vão nem me dar atenção. Eu ligo para o senhor mais tarde, senhor Kuklinski. Tá bom. Tudo de bom. Tá. Eu vou fazer compras. Você precisa de alguma coisa? Mais colônia. O quê? De novo? É. Você tem uma amante e eu não estou sabendo?
É pra você, meu anjo. Mãe. Então tá bom. Tenha um bom dia na escola, filha. Tá bom, tchau. Tchau. Ah, tá. Isso aí. É mesmo. Viu? Anda, Betsy. Não leva desaforo das freiras, hein? Tá bom, eu não levo. Tô indo, beijo. Tchau. Te amo. Te amo. Eu também te amo. Tá bom. Te vejo depois. Não tem som, mas pode falar o seu nome. É Alex. Alex. Muito prazer em te conhecer, Alex. Eu sou o Marty. Isso. Muito bom. Legal. Isso. Sei. Eu tô ficando com medo. É? Tá bom assim? Assim mesmo. Ele me perguntou do Rosenthal e se eu tinha visto ele recente. E eu disse que não, fazia tempo. Só isso. É só isso mesmo. É claro. Isso. Eu juro por Deus. Beleza. O quanto antes. Valeu, Roy. Ele quer falar com você. Diga. Tá bom. Aí, ele tem um ponto fraco, né? Deve ter. Peraí. O que tá acontecendo? Ele mudou de ideia. Não. Olha, o Rosenthal é meu melhor amigo. Eu nunca diria nada. Não é problema meu. Não. Não faz isso, não. Deus, por favor. Meu Deus, por favor, não. Não. Que isso? Tá rezando? Meu Deus, por favor. Por favor. Acredita mesmo nisso? Acha que Deus vai descer para te salvar? Tá bom. Vou te dar um tempo. Ore a Deus. Manda ele descer e me impedir. Vai em frente. Senhor, meu Jesus, não permita que ele me mate. Não deixe. Não deixe ele me matar, Senhor. Pai nosso. Por favor. Por favor, Senhor, me ajude. Uhum. Impeça. Impeça que estás. Que ele me mate, Senhor. Eu prometo mudar, meu Deus. Eu prometo ser diferente. E é assim que termina. Oh, meu Deus, por favor. Lhe suplico. Acaba em nada. Eu lhe suplico. Senhor, meu Deus. Não deixe ele me... Marty. O quê? Eu tô rezando! É a sua última chance. Não. Deixa eu. Não. Eu não. Acho que Deus tá ocupado. Thank you.
Por favor. Por favor, eu não vi nada. Eu não sou a Shannon, eu sou a Alex. Ela é a namorada dele, eu não... Não me interessa! Eu juro que eu não vi nada. Shhh. Quantos anos você tem? 17. Cai fora, anda. Se veste. Anda. Vai rapidinho aí. Vem cá. Agora some. Ô, Polar. O que foi? Vamos dar uma volta, vem. Entra e fica à vontade. O que você está fazendo aqui? Eu acho que o cara não queria correr nenhum risco. Deixou nós dois na mesma situação. Você é o Kuklinski, não é? É. Robert Pronk. Apresentações deveras atrasadas. Quem é a garota? Não conheço. Vai deixá-la aí? Não mato mulher nem criança. Vai matar sua reputação. Senhor Freeze, picolés doces e sorvetes. O que vai fazer? Ela viu meu rosto. Para o carro. Para o carro, agora. A sorte está contra você. Se matar o capitão, o navio vai afundar. Para a droga do carro! O que deu em você, hein? Droga! Você é maluco ou o quê, hein? Eu tenho que zelar pela minha reputação. Tá me devendo um vidro, polaco. Tá bom, um dia eu te pago. Quer fazer o favor de sair da frente? Droga! Senhor Freeze, guloseimas. Verduras são boas para a saúde. Sua mãe nunca te falou isso? Não. Não? E quanto a não deixar testemunhas na cena do crime? Ela esqueceu de te avisar disso também? Minha mãe não me deu muitos conselhos. Ela era uma criança, Roy. É isso mesmo. Meninas jovens são famosas por manter a boca grande e fechada. Ela não tem nada contra mim. Nem me conhece. Posso ajudar? Não. Jimmy. É o seguinte... Eu falei para pagar ele de vez. Eu apaguei. Eu tô ficando paranoico, polaco. E só porque ele queria me ajudar. Os gambinos querem me ferrar. Os graúdos querem a minha família inteira morta. No dia seguinte, tem um carro desconhecido parado perto da minha casa. Parecia um cubano com um carro velho, pele escura. O que eu fiz? Entrei em pânico. Acontece que era um garoto porto-riquenho vendendo aspiradores para ajudar a pagar a faculdade. Entendeu agora? Não vou fazer mais nada até isso estar resolvido. Por enquanto, você está suspenso. Todos nós temos de fazer sacrifícios para continuar vivos. Eu preciso trabalhar para você. É nisso que eu sou bom. Se isso fosse verdade, eu não teria nenhum problema a essas horas. Eu teria. Nada é feito em meu nome até resolvermos isso. Nada. Deixa eu fazer alguma coisa por fora. Nada. Coisa nenhuma. Roy, eu... Não. Nada. Fala que você me entendeu. Eu te arrastei para dentro disso e agora estou te deixando sair. Eu não te escutei, Polar. Eu entendi. Um dinheiro para você se manter. Josh, vamos dar o fora daqui. Alô? Essa é uma ligação da detenção do condado de Hudson. Se você deseja atender a chamada, por favor, permaneça na linha.
Quem era? Penitenciária Estadual de Segurança Máxima de Trenton. É aqui. Obrigado. Rich. Quanto tempo faz? Uns 11 anos? Como é que vai, Joey? Você tá bem. Eu tô com piolho. Você engordou, hein? Tive mais pena de matar os cachorros que a menina, sabe? Ela só tinha 12 anos, Joey. Eu não tive culpa. Ela começou a gritar. Depois de tantos anos, já tem onde cair morto? É, eu avisei em casa que eu ia dar uma volta. Ah, um homem de família agora? Quer dizer que eu sou tio? São meninas, meninos? O que que é? Duas filhas. Como se chamam? Annabelle e Betsy. Ah, qual é? A gente dizia que éramos loucos para ter família. Você lembra? Fale por você mesmo. Se acha diferente de mim, né? Eu não tenho que achar nada. Hã? E aqueles cães sem dono que você amarrou no trem expresso? Vai contar a história para as suas filhas? E aquele garotinho? Como era o nome dele? Frank? É. Rachou a cabeça dele com aquele cano de ferro, tá lembrado? É, eu vi você fazer isso, mas não falei nada, porque eu sou teu irmão. Eu não quero que você ligue mais pra minha casa. Por quê? Porque eu não quero ter que explicar pras pessoas quem você é. E se eu ligar, hein? E se eu quiser ser tio? O tio Joey. Ei, me desculpa, tá legal? Ô, Rich, por favor, eu preciso da sua ajuda. Por favor, volta aqui. Por favor. Nosso velho costumava contar em polonês, lembra? Cada paulada que ele dava, você também contava. Ele ficava tão nervoso que até esquecia de mim. Do que você precisa? De um advogado. Tem um cara em Trenton que disse que me tirava. Ele quer 10 mil pra começar. Eu não tenho tanto dinheiro assim. Mas conhece alguém que tenha? Joey, escuta. Isso não faz diferença. Você matou uma menininha. Ninguém vai te perdoar. Tá entendendo? Ei, sai disso! Eu sei! Esposa? Porcaria de filhos? Tá enganando quem? Você vai acabar igualzinho a mim aqui dentro. Então vai se ferrar, você e a tua família! Se cuida! Ei, onde você vai? Maldita família! Acha? Não me abandone, cara, por favor! Seu miserável, seu desgraçado, seu lixo! Me larga, caramba! Vai se ferrar! Vai se ferrar, miserável! Ai. Oi, pai! Oi, mãe! Oi, vocês estão meninas. Lindas! O que acontece com o Rich? Ele tirou folga hoje de novo? Tirou. Eu não entendo essas folgas. Parece que ele está fazendo a própria escala ultimamente, entendeu? Olha, você deve perguntar a ele o que está acontecendo, Debbie. Você é esposa. Deve ser um problema de trabalho. Tá, e se for? Olha, se seu marido foi demitido, é o seu na reta. Você é quem mantém a casa, só te digo isso. Foi tão legal de ver vocês patinando que me deu até vontade. Vocês estavam lindas. Ah, foi. Obrigada. Eu achei muito difícil. É muito legal. Você também. Tá todo mundo bem? Tudo. Vocês estão bem, meninas?
Tô. Você? Tudo bem, Anabel? Ei, quer sair daí e dar uma olhada aqui? Por que você não entra no seu carro? Vai se ferrar, dona! Richie! Tá bom, desculpa, desculpa! Aí, você bateu no meu carro! Entra no carro. Você é louco, cara! Miserável. Quer saber? Vai se ferrar! E que se dane a sua família! Nossa. Richie! Para! O que você está fazendo? Para! Para o carro! Richie! Desculpe. Tá tudo bem. Bem? Você está bem? Ela está bem. Querida, calma. Vai ficar tudo bem. Eu estou bem. Tá tudo bem? O que foi? Bonita, com vários quartos. Tô sem sono. Esse é o melhor investimento para você fazer. Aqui temos casas e apartamentos. Tá assistindo o quê? As casas são... Nada demais. Dormitórios, três dormitórios e até quatro dormitórios. Com uma varanda linda e também um terraço maravilhoso. Com vista para o parque principal. O que tá acontecendo, Rich? Por favor, fala comigo. Eu tô legal. É só isso? Os preços das propriedades na cidade decolaram. Você sabe que não é disso que eu estou falando. Eu perdi as estribeiras, e daí? É, isso vem acontecendo muito ultimamente. O cara mandou vocês se ferrar. Você acha que eu ficaria quieto? Você viu que colocou todo mundo em perigo? Essa... não era a minha intenção. Já pedi desculpas. Eu não quero mais falar nesse assunto. Richie, olha, você precisa falar comigo. Você tem que me contar. Eu e você já sofremos muito. Nós conquistamos muita coisa boa para você agir assim. Assim como? Como se não ligasse mais para mim. É isso que acha? Que eu não ligo mais para você? Sei. E eu não tenho nem o benefício da dúvida, é isso mesmo? É claro que sim. Eu te comprei todas essas coisas, te comprei essa porcaria de casa. Eu comprei um montão de joias, eu mandei as meninas pro colégio particular. Não levante a voz pra mim, Richard. Richard, o que aconteceu com o Rich? Eu não sei. Então vai se ferrar. Eu tô um pouco me lixando pro que você acha ou não acha, tá bom? Eu vou acabar com essa porcaria. Você vai ver, Richard, quem não liga agora. Eu não ligo, tá vendo como eu não ligo? Eu não ligo Richard, pra nada disso! Eu não ligo! Favor, eu não ligo! Para com isso! Me perdoa! Por favor! Richard, me perdoa! Por favor, me perdoa! Por favor! Debbie! Isso é tudo, tá bom? Você e as meninas. É só isso que me interessa nesse mundo inteiro.
Você tá me entendendo? Tá. Só isso. Eu sei, eu sei. Me perdoa. Por favor, me perdoa. Eu sei. Me desculpa. Me desculpa, Rich. Me desculpa. Esse é o seu? Obrigada. Tá bom, crianças, acabou. Vão pra casa. Vou fechar. Não, espera. Por favor, Sr. Freeze. Meu irmão mais novo quer um bolo de morango e a minha mãe me deu $3. Será que dá? Ah, tá. É por conta da casa. Agora vai embora. Obrigada. Toma. E aí, vai ser meu dia de sorte ou vai ser o último? Tem um minutinho? E para quem você trabalha? Eu trabalho para todo mundo. Sabe, mete o nariz onde você não deve e você acaba no rio. E falando nisso, e você? Matou aquele cara com uma flecha no olho, não foi? Aquilo virou uma lenda, cara. Tava fazendo tiro-alvo? Se alguém manda matar daquele jeito, quem sou eu para discutir? Lembra dela? A bonitinha lá do parque? Eu fiz ela engolir um baiacu. Tá congelada desde a última vez que eu te vi. Daqui 3 meses vou desovar em Pittsburgh. Tem uma gangue lá que vende crack e coloca fogo em pessoas. E é isso que eu vou fazer com ela. Os caras vão levar a culpa. O Roy te mandou fazer isso? Você sabe que mandou. Deixa eu te mostrar uma coisa. Legista é mais preguiçoso do que a polícia. Quer ver parecer um infarto? Use isso aí. Arsênico? Cianeto puro. Cuidado. É raro e é caro. Isso aí vem em pó. Aí você pode diluir, pulverizar, botar pra assar num bolo. Se jogar na camisa do cara, ele morre antes de poder dizer desculpa. Eu não faço mais campanas, dá pra usar em qualquer um. Eu não tenho nenhum amigo, então fica bem mais fácil. Eu só me sinto sozinho perto das outras pessoas. Eu fui bem verdadeiro. Você tem família? Meu filho é um cara decente, apesar da mãe dele ser uma vadia. Bom, a minha situação é a seguinte. Atualmente, eu sou inempregável. Exceto, talvez, pelo rato que me dedurou. Quer saber, Polaco? Eu tô bem no meu trabalho. Só porque você pisou na bola, não quer dizer que eu tô te devendo. Vai compensar pra você. Você cuida dos detalhes, eu faço a queima. Sem risco. Dividimos 50-50. Tá querendo ser meu sócio? Não, isso é a curto prazo. O Roy tem que pensar que eu me aposentei. Você é polonês, eu sou irlandês. Não somos exatamente parceiros ideais, mas a gente pode se ajudar, não é? Toca aí. Vai faltar prateleira. Senhor Kuklinski, é um prazer ver o senhor. Igualmente. Nossa, suas damas estão radiantes hoje à noite. Como sempre, não é? De fato. Sua mesa? Obrigado, Lewis. É um prazer, senhor. 2 de junho de 1979. Caramba, não parece que faz 2 anos que a gente congelou esse aqui, hein? Não me lembro mais. Vai demorar para descongelar. Não, 24 horas já tá bom. E eu entrei no seu escritório para pegar seu paletó, para mandar lavar. E tinha um monte de dinheiro no bolso. Eu vendi bem. Foram 300 mil francos. Então, dá uns 30 mil dólares. 30 mil? Uhum. Nossa. Tenho tanto orgulho de você, Rich. Sempre tive. Oi. Oi. Oi, Roy. Tudo bem, Léo? Senta aí, Josh. Ei. O que está acontecendo?
Roy. Você não pode... Olha, você não pode... Peraí, Roy. Qual é? Olha só. Eu vou desaparecer, tá bom? Ninguém vai nem ouvir falar de mim. Roy, espera um pouco, cara. Olha, eu juro que eu não... Desculpa, Josh. Droga! Mas o que é que você está fazendo? Fala pra mim! Tá bom! Para, Léo! Léo! Chega! Me solta! Chega! Tira a mão de mim, seu carcamano, pau mandado de quinta categoria! Me solta! Acabou! Tá feito. Só vai embora. Você já era. Você tá morto, Cicone. Tá. Cinema pornô. Tem que parecer uma morte natural, como quem engasgou com o bife ou teve um infarto, qualquer coisa assim. Eu quero poder depois ir ao enterro, dar meus pêsames pro Roy, chorar feito uma velha vovó e não ter o menor peso na consciência. Tá me entendendo? É, já entendi. Eu te dou 40 mil para ficar acima de qualquer suspeita. Eu disse qualquer. E te dou mais 10 como gratificação de férias. Pode acabar de se masturbar. Eu avisei que não ia gostar de trabalhar aqui. Só se desse pra fazer isso em casa. Será que o Léo disse 40 mesmo? Foi. Mais 10 fica parecendo morte natural. Usando o cianeto? É. Usando esse lança-perfume que eu comprei, espirra nele uma vez e já era. Sem erro. Matar os capangas do Roy pode complicar pra gente depois. Mas pelo preço que o Léo tá disposto a pagar, vai ser o jeito. E como tá em Atlantic City? Eu devia ter comprado antes da legalização. Richard Kuklinski, o proprietário. Quer saber, eu não te dou 2 meses e você vai morrer de tédio por lá. E é bem provável que ache uns inquilinos debaixo do piso. Acho que vai ficar todo mundo olhando pra você. Você tá gay, entendeu? Afrescalhado. Ei, cara, por que você fez isso? Ei, você aí, ei! Médico! Pô, você não enxerga, não? Ô, Richie! Richie! Ei!
Vai direto pro carro. Rich! Hey. A gente tava falando de você. É? Caramba, olha só como você tá. Como é que vai, Terry? O que aconteceu lá? Eu sei lá, parece que alguém teve um derrame. Tudo bem, Adele? Tudo bem, e você? Eu vou levando, como posso. Dá um minutinho pra gente, amor, por favor. Tudo só um bem, minutinho, eu tô congelando, tá legal? Aqui. O Dirma disse que você tá trabalhando no Brooklyn. Falou, se eu achar o polaco, ele vai morrer. Eu não sei do que tá falando. Ele disse que você tá com o pessoal do Roy DeMille. O que eu posso fazer por você, Terry? Eu preciso trabalhar, poxa. Eu sou casado, agora eu tenho 2 filhos. Tá bom, eu vou ver o que eu posso fazer, tá legal? Foi bom te ver. Se cuida. Tchau, Adele. Tá legal, valeu. Anda logo, polaco desgraçado. Minha Annabelle é dourada como a luz. Não, é minha Annabelle. É dourada. Como a luz da lua. Minha Annabelle é dourada. Como a luz da lua. Isso. Isso. Aí é só feliz aniversário. Alguém vai querer? Eu quero. Não, eu já tô fazendo 16. Eu nem tô acreditando. Quem diria? Oi, pai. Parabéns, meu anjo. Você tá lindo. Com licença, Richie. Obrigada. Você vai me passar a receita. É, né? É claro. Não, pega. É muito bom isso. O que vai fazer? Vai ter discurso, eu adoro. É, pois é. É isso. Ainda tá legal. As rosas são vermelhas no meio da minha rua. Minha Annabelle é dourada como a luz da lua. Saúde. Não terminei. Hoje é aniversário dela. E só isso interessa. Vamos dar os parabéns e aproveitar a festa. Muito bom. Oh, parabéns. Obrigada, mãe. Doce e feliz 16º aniversário. Parabéns. Ah, mas obrigada. Ela tá tão linda. Obrigada, pai. Não conheci esse parabéns, seu lado. Parabéns. Vamos soprar as velhinhas? Estava esquecendo do bolo. Doce e feliz 16º aniversário, Annabelle. Olha, ai, felicidades, valeu. Hein? Que bolão, mais hein? Lindo. Tá lindo também. Muitas felicidades. Obrigada, gente. Oi, Rich. O que é que vocês estão fazendo aqui? O Roy quer te ver. Eu não tô nem aí, desapareçam. Obrigada. Você vai me passar a receita. É claro. Tá legal, Roy. Vamos sair da frente da minha casa. A minha filha tá fazendo aniversário hoje. Roy, tenho convidados na minha casa. Minha família toda tá aí. Então eu devia entrar e dar os parabéns pra ela. Você tá fazendo queimas com o Freeze pro Léo Marcas pelas minhas costas. Depois que eu passei com o Rosenthal. Agora você vai me mandar pra outro maldito enterro. Eu não sei do que você está falando. Não minta mais para mim. Você acha que está falando com quem? Não minta mais para mim. Você vai falar com seu amigo Terry. Parece que ele acha que você e eu somos amigos. Nem imagino o que você vem falando para essas infelizes. Que acham que o pai delas é um cara decente. O que você vai dizer para sua esposa? Quando eu estourar a cabeça das tuas filhas. Você acha que tem uma boa desculpa? Um homem que fica tão arrogante que esquece o que é verdade. Roy. Jimmy, tira a gente daqui agora mesmo.
Volta pra dentro. Não deixa ele tocar nela. Não deixa ele tocar nela. Pai. Pai. O que tá acontecendo? Tudo bem, Jimmy. Espera um pouco. É bom você ficar bem esperto. Porque se nos cruzarmos outra vez, eu vou enterrar a tua família inteira. Agora sai do meu carro, polaco. Oi, filha. Tá tudo bem? Quem são eles? Ah, ninguém. Ninguém que você precise conhecer. Fica tranquila, tá? Tá tudo bem, filha. Não se preocupa, não, filho. Tá tudo bem. O papai já vai entrar, tá bom? Tudo bem, uma ova. Tudo bem aí, Rich? O que foi que você falou pro Terry? Bom, se não foi você, quem foi? Quem foi? O que aconteceu? Eu não sei, ele não tá passando bem. O que aconteceu? Foi um desentendimento. É aniversário da Annabelle, Richie. Eu negociei com os caras errados. Eles querem que eu pague a comissão antes de vender a moeda. E eles vieram aqui para cobrar? Eles não são do banco. Isso é só desculpa, Richie. Sei. Tudo bem, eu vou voltar lá para baixo. Você devia ir. Pai, agora, o que tá acontecendo? Querida, tá, ele vai bem, voltar tudo pra bem, festa? Ele vai sim. Eu vem. Já vou, filha. Vamos. Já vou num minutinho. Troca! Dois. Eu conheço um cara em Connecticut, o Sam Gunderson. Ele manda carros de esporte pro Kuwait, fica com todos que você levar pra ele e paga 40% do preço da tabela. Qual é o plano? Bom, você entra na concessionária, finge que quer comprar, pede pra dar uma volta e copia a chave. Volta mais tarde e tira do pátio. Fácil assim? E você? O que que tem eu? Só tava pensando. Não, eu não tenho nada a ver com isso. Você me pediu pra te arrumar um trabalho, eu arrumei. Valeu, Rich. Valeu. Eles estão no Hotel York, em Jersey City. Amanhã à noite eu vou te apresentar para o comprador. Tudo bem. Esqueci de te falar. Conheci seu amigo, Roy DeMail, em Yonge. É, eu fiquei sabendo. Ele fingiu que não te conhecia. Não tem problema. Nos vemos amanhã, Terry. Tá legal, valeu. Obrigado mais uma vez, hein? Quer ser meu amigo, Terry? Então fique de boca fechada. Te amo. Pai. É lindo você mesmo. Você gostou? Será que dá pra acreditar? Olha só. Oh, eu não resisto. Eu tenho que colocar ele agora. Vai ficar muito Mãe, bom. Mãe, será que eu posso ir lá na Amanda? Mas hoje é Natal. Eu sei, mas só. Eu só queria entregar o presente antes dela ir embora. Uma hora. E no máximo. Tá bom. Ai, é muito lindo. Lindo. É. Ah, é lindo. Eu adorei. Eu vou colocar. Eu te ajudo. Eu queria... De onde você vai? Eu já volto. Mas hoje é dia de Natal, querido. É. Eu sei disso, Deb. Eu já volto. O Léo tá paranoico. Ele acha que o Roy sabe que ele foi o mandante. Agora ele só vai pagar 10 mil. Sacou? Sei.
mas já faz 3 meses. Qual é? Escuta, vamos pegar os 10 mil, já é o suficiente. Atlantic City pode esperar. Não, já deu. O serviço vale esse dinheiro. Não, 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 espera. A gente vai esperar a poeira baixar e espalhar o boato. Mais 2 ou 3 serviços e a gente levanta o restante. Onde é que ele vai estar? Pai. No cemitério em Bergen. Pai. Sai daqui, eu tô no telefone. Alô? É, eu tô aqui. Presta atenção, o Léo Marques não é o tipo do cara que a gente brinca. Pai, não tá funcionando. Eu já falei que eu tô no telefone. Polaco. Tá bom. Alô? Alô? Peguei ele numa discoteca lotada. É um risco que geralmente eu não topo. 40 mais 10 foi o combinado. Você acabou com o meu Natal. Tem sorte de sair com 10. Você prometeu 50. E Chamberlain prometeu a paz. Você sabe quem ele foi? Concordei em te encontrar porque disseram que você ia me dar um desconto. 3 meses. Me fez esperar 3 meses. 50 já é com desconto. 50? Vai se ferrar. É melhor você resolver com o Freeze. Não, eu só quero ir para casa. Eu só quero meu dinheiro. Sabe, você tem muito peito mesmo. Você pisa na bola e agora quer o seu dinheiro. Não. Agora que o Roy sabe que eu te contratei, não vai levar nada. Me dá meu dinheiro, Léo. Saia do meu carro, polaco. Não, não, não vai fazer nada disso. Se tentar fazer isso, você é um homem morto. Olha, você é bom nisso que faz. Então vê se não faz mais bobagem do que já fez. Agora vai embora daqui, vai. Volta para tua família. Senão, muita coisa pode acontecer. É. É verdade. Desgraçado! Droga! Desgraçado! Ah! Betsy, você me chamou? É, pai. Foi um acidente com a Anabel. Ela está no hospital. O que aconteceu, amor? Ela foi atropelada. Estamos no hospital Greenheim. O quê? Vem logo, pai. Por favor. Vou entrar. Tá bom? Tá. Tá. Fica aí. Senta. Doutor Rafael, atender a linha 22. Agora acabou. Atender a linha 22.
Não haverá mais nada a temer. Eu juro. Eu prometo. Eu não sabia que devíamos ter medo. O que a polícia disse? O motorista fugiu sem testemunhas? Sabem a marca e o modelo do carro? Eu não sei. Você não falou com eles? Fizeram isso de propósito. Estavam lá esperando por ela, Rich. A 3 quadras de casa. Não ponha a mão nela. Eu vou acabar com quem fez isso. É bom mesmo. Oh, meu Deus. Desculpa. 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 Tá meio pálido, polaco. Tá tudo bem aí? Nem sei. Por que tá tão arrumado? Quer saber? Eu vou te dar uma dica. A gente devia estar se borrando de medo. Matança do homem de gelo encontrado outro corpo. Não estão procurando por um caminhão de sorvete. É, eu sei. Estão procurando o homem de gelo. Pilantra desgraçado. Eu devia cobrar meus direitos pelas manchetes iguais a essa. É seu amigo, não é? O da boate aquele dia. É. Só que não é meu amigo. Tá bom que não é. Escuta, agora é só uma questão de tempo. O Roy sabe que ele tá morto. Se você não assumiu o Léo Marx, ele tem que provar que você puxou o gatilho. A minha mulher, os nossos filhos. Agora todo mundo é inimigo. Não interessa se eles te amam, agora você é um assassino. Talvez tenha um jeito da gente trocar favores. Quais? Você mata a minha família. Você mata a minha e eu mato a sua. Eu sei onde você mora, nem preciso te acordar. Do jeito que a coisa tá um perde-perde. Ou a gente se esconde, ou o Roy vai achar a gente de qualquer jeito. A gente tem que sumir e todo mundo vai sofrer. Como você sabe? O quê? Como sabe onde eu moro? É claro que eu sei onde você mora. Você me falou... Não. Eu nunca disse isso pra você. Solta! Solta! Ah, droga! Qual é o problema com você? Tira essa mão aí do bolso. Eu só vou pegar o meu lenço. Relaxa! Que é isso? Deus do céu! Olha, pelo jeito que você tá, vai ser melhor a gente desfazer a nossa sociedade, tá ouvindo? Será que eu posso suar meu nariz agora? Deus do céu! O que foi, Rich? Oi, droga. Tô acabado. Como conheceu esse cara? Ele trabalhava comigo. É? Era ajudante na loja. A irmã trabalhava pro farmacêutico, então é talvez sua melhor aposta. Confia nele? Se eu confio nele? Acho que sim. Não é meu hábito, mas ele tem tudo que eu preciso. Conheço ele do Brooklyn. Perto de Provenzano? É. Tá bom, vou dar uma chance. Tenho que matar esse miserável. Rich, ninguém atinge um cara como ele sem que aconteça nada, entendeu? É, por isso que eu não posso fazer eu mesmo.
Senão ele vai atrás da minha família. Como sabe que é ele? Porque ele disse que ia perseguir minha família. Então sai da cidade, leva as meninas e a Debbie some. Precisa de dinheiro? Não. Não, eu tenho que resolver isso primeiro. Soube do Terry? É. Triste, né? Uma loucura. Dizem que é o homem de gelo. O Terry fala que tem uma treta com o cara. Em seguida aparece morto. Achado à beira da estrada num saco de lixo. O maluco até congela os corpos para os policiais não saberem a hora da morte. Dá para acreditar nisso? Que cara? Como assim? Com quem o Terry foi falar? Eu não sei, ele não me falou. A polícia falou com você? Duas vezes, mas não sei de nada. Gino, obrigado por vir. Tudo bem, Rich. Vamos lá ver as meninas. Tá. Tudo bem? Dominique? Isso. Nossa, você é alto, muito mais alto do que eu imaginei pelo telefone. Você sabe o que dizem? Não, não tenho ideia. É isso que eles dizem. Querem pedir? Agora não. Tá bom. Olha, eu vou ser sincero com você, tá bom? Eu gosto do Dino, mas às vezes ele é tão arrogante. A gente nunca sabe quem é amigo mesmo, né? Ah, é. Mas olha... Eu não entendo nada de como esse negócio de cianeto funciona. E fiquei curioso para saber como esse treco funciona. Você coloca o produto num tubo, espirra na cara do sujeito, e aí ele morre. Eu só te falo uma coisa, pode demorar para arrumar esse bagulho. Quanto tempo você acha? Vai levar uma semana ou duas? Muito tempo. Já vi que está com pressa. Vou precisar de um adiantamento. Só mediante entrega. Mas... não precisa ser assim. É o seguinte, tem um cara da Bolsa de Valores, é legal? Para quem eu forneço da Branca, entendeu? Já faz uns anos, ele quer pegar 2 quilos. E ouvindo esse papo de cianeto, eu fiquei pensando... Pensando o quê? Podemos matar 2 coelhos com uma paulada só. Isso sempre é uma boa ideia. É. 2 coelhos com uma cajadada só. Ou eu poderia arrumar o tal cianeto, mas vou precisar que você cuide do cara. Por quê? Ele é muito relaxado, ele tá com a língua nos dentes pra todo lado. Depois, se ele tem uma bronca, ele pode me complicar e tirar o dele da reta. Você me faz esse favor? E eu divido com você o pagamento, 50-50, beleza? Ficamos com o pó e com o dinheiro. Deve render uns 60 mil por baixo. E eu trago o bagulho pra você na semana que vem. É. Pra quem você trabalha? Eu trabalho pra família Lucchese, tá? Mas isso fica só entre nós, beleza? Eles ganham uma parte de todo o serviço que eu faço. Não esquenta. Eu sou polonês, trabalho pra qualquer um. É bom saber disso. Ele gostou da oferta, mas ainda pretende 315. E ele consegue pela propriedade tão perto de Atlantic City. 315, é? E de quanto é o sinal dessa? O mais comum é 15%, mas porque em dinheiro dá 40 mil. 40. Deixa eu ver. Pode avisar que eu quero. Eu vou levantar a quantia nos próximos dias. Certeza? Certeza. Vou levantar. É negócio fechado, Sr. Kuklinski. Não tem dúvida que o prédio vai lotar até o final do ano. O senhor pode vir amanhã para terminar a documentação? Claro, eu te ligo para agendar amanhã. Espero que o senhor esteja tão animado quanto eu. Tô sim. Falou. Tudo de bom, Sr. Kuklinski. Obrigado. Como é que você está? Ainda está com febre. Você pode pegar a Anabel na fisioterapia às 4. Bom. Eu pego ela. É só um resfriadinho de nada.
É o médico quem vai dizer. Eu vou marcar a consulta, tá bom? Tá bom. E aí, beleza, Altão? Mostra o que tem aí. Aí, eu trouxe logo uma meia dúzia desse barato. São 11 horas, a gente se vê 1:30. Que horas marcou com o cara? As 2. E aí, você vai colocar o cianeto na farinha, não vai? Não, vou colocar no sanduíche. É hora do almoço e essa gente também come, né? Vem cá, vem cá. Vem. Isso, vem cá, gatinho. Isso. Que gostoso, né? É isso. Tem alguma coisa errada. O que foi, amor? Poderá e será usado contra você no tribunal. Tantos você caras pra pegar um homem só. Se não puder pagar, o Estado e vocês se acham bons, né? Vai, levanta aí. Tá tudo bem. Calma, senhora. Enfia ele aí. Não vai mais cruzar. Entra. Fecha a porta. Muito bom, a operação foi ótima. Deu e aí, Dominique? Presta bem atenção. Muito bem. Parabéns. Agora deixa com a gente. Reconhece esse cara?
Chamado de Homem de Gelo. Senhor Kuklinski, por favor, de pé. Eu nunca me arrependi de nada que eu fiz. Só de magoar minha família. Essa é a única coisa que eu lamento ter feito. Eu não espero nenhum tipo de perdão. Eu não estou arrependido. Eu sei que eu errei. Eu errei. Mas eu quero que a minha família me perdoe. Não, eu não vou fazer isso. Droga. Esse não sou eu. Esse homem não sou eu. Você está vendo o Homem de Gelo chorando? Não é muito macho. Eu não só magoei. Gente importante para mim. Mas as únicas pessoas que importam para mim Richard Kuklinski foi condenado a 2 penas de prisão perpétua na mesma ala do seu irmão Joey. Ele jamais viu a família novamente. Em 2006, Kuklinski morreu na prisão estadual de Trenton. Havia sido convocado para depor no julgamento de um dos chefes da família mafiosa Gambino. Suspeita-se de queima de arquivo. Acredita-se que Kuklinski tenha matado mais de 100 pessoas. Baseado no livro O Homem de Gelo, a história real de um assassino de sangue frio e no documentário Gravações com o Homem de Gelo.